que o Kusevich ou o Interior não jogam? O Kusevich está machucado. O Interior, ele estava afastado também com problema de lesão. Acho que os dois zagueiros ali, esse problema estão se recuperando, porque eles estão afastados. O Interior, Napoleão, está em processo de condicionamento, né? Está mais próximo de voltar do que o próprio Kusevich. Aliás, o Palmeiras tem 9 desfalques hoje, daqui a pouco a gente dá o nome de todos. 3-3 é o placar.